E aí galera, beleza? Tetel Tutors na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E desta vez, pessoal, mais um tutorial de Google Chrome. E hoje eu estou ensinando pra vocês como voltar o estilo de abas antigo do Google Chrome, tá certo? Bom, a gente já tá aqui com a nova aba do Google Chrome, tá? Porque o Google Chrome atualizou, pra quem não sabe. E muitas pessoas não gostaram desse estilo de abas, tá? Eu também não gostei. Então vou estar ensinando pra vocês hoje como voltar ao jeito antigo, né? Bom, já quero estar avisando para vocês que pode funcionar, mas também pode não funcionar. Vale a pena você fazer o teste e ver se realmente vai funcionar aí. Comigo funcionou, tá certo? Então vamos lá. Bom, tudo que você vai ter que fazer, você vai vir aqui na barrinha pesquisar. E vai vir em Chrome, dois pontos, /frags. Dá um Enter. E aí você vai ser redimensionado nessa página. Aqui você vai fazer aqui. Você vai pegar. Vai estar copiando esse nome aqui que eu vou estar deixando na descrição do vídeo. Ativar a API Instant Standard. Vai apertar Ctrl F. Vai abrir aqui a barrinha de pesquisa. Você vai dar um Ctrl V. Aí aqui, galera, o que você vai estar fazendo? Vai estar ativado o padrão. O que você vai fazer? Você vai colocar desativado. Fez isso? Clica aqui em reiniciar agora. Para você estar reiniciando o seu Google Chrome. Aí ele vai estar reiniciando aqui. E olha só, galera, a mágica acontecendo. Olha só, pessoal, o menu aqui, né, a aba antiga do Google Chrome já está ativada aqui para a gente, né? Bom, como vocês podem ver aqui, ó, realmente é o estilo de abas antigo do Google Chrome. Então, para quem já não tá gostando, tá aí uma dica excelente para vocês, tá certo? Então, esse foi mais um vídeo aqui do canal, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, deixe seu like, seu favorito no vídeo, vai ajudar demais. Comentem abaixo se funcionou. E se inscrevam no canal para quem ainda não é inscrito, beleza? Então é só isso. Um forte abraço a todos e falou, pessoal. E até o próximo vídeo. Por hoje é só. Fui!